CPTM informa: abuso sexual é crime. Se você for vítima de abuso, avise um empregado da CPTM. Se presenciar, colabore como testemunha e ajude a combater este delito. A CPTM informa: evite acidentes, não entre e não saia do trem após o sinal de fechamento das portas. Pedir esmolas.
e o comércio ambulante são práticas ilegais. Não incentive estas ações. A CPTM informa: evite acidentes, não sente no piso do trem. Thank you.